E aí, gente! Oi. Hoje é um vlogzinho de como é a nossa rotina, né, amor? Isso. No mercado. Eu sei que vocês estavam com saudade de a gente gravar pro YouTube. E hoje estamos aqui gravando nosso vlogzinho. Mas é boa, né, Aline? Eu não vou cortar. Como vocês já sabem, a gente sempre vem aqui em atacado e tal. Comprar umas coisas pra lanchonete, comprar umas bebidas, mas a gente é bem desorganizado. Aí tem uns energéticos, umas coisinhas ali. A Giovana está assistindo o bagulho canina, gente. Ela tá de mau humor hoje. Fala oi, filha. Olha aqui. Mau humor. Vamos. Na nossa lista falta batata, então a gente vai procurar uma batata. Cadê aquela batata fina, Demi? Ah, essa aqui, ó. Mas essa aqui é da tradicional. A gente gosta de batata daquelas bem fininhas, gente, que é muito bom pro lanche, sabe? Como a gente tem uma lanchonete. Enquanto ele pega algumas coisas, eu vou pegar ketchup galão. Gente, o que a Giovana mais ama? Paçoca. Não, filha, não pode. Você tá viciada em paçoca. João. Tu quer paçoca? Tá bom, chegando em casa eu te dou. Lá em casa tem, tá? Gente, geralmente a gente faz uma compra muito maior, né, amor? Mas hoje a gente só comprou algumas coisinhas mesmo que faltava. É que a gente vai pra em outro mercado também. E a gente vai gravar, né? Só em outro mercado. E a gente vai gravar hoje. A gente veio aqui nessa cidade, que é Criciúma, que o pessoal acha que eu moro aqui, mas eu não moro aqui. Porque a gente vem fazer as compras e eu também vim pra gravar. A cara dela. A cara dela, babaçoca. Tá bom, a mãe pega uma. Tô. Filha, você come paçoca? Gente, ela come tanta paçoca que eu acho que ela vai passar mal. Tem dia que ela come umas 5 de uma vez. Fazendo força pra abrir, filha. Consegue? Abre, então. Força. Olha, que esperta. Não quero nem saber, gente, ó. Só consumir de paçoca. Minha era pra comer no mercado, né? Tô comendo. Porque eu não tenho regras. Entendeu? E a gente também vai pagar a paçoca, hein, gente? Tá ali no carrinho, ó. Vou passar. Pra não dizer que eu roubei a paçoca do mercado, pelo amor de Deus. Lembrei, eu tenho que comprar um negócio pra sensibilidade. E fazer sociais. Gente, eu vou fazer clareamento, daí eu preciso levar esta pasta pra, tipo, aliviar até a hora que eu for fazer meu clareamento, que eu ia fazer hoje. Mas deixei pra fazer semana que vem, enquanto eu já vou acostumando minha gengiva a não ficar tão sensível. Era bem sensível. Precisa de um negocinho assim pro suvaquinho, né? A catinguinha. Não gostei. É cheiroso. Cheiro de amora. Parecendo dois velhos cheirando aqui. Cheiro de amora, muito bom. Esse aqui. Gente, olha que sujismunda. Deixa, mostra aqui tua camiseta. Olha o que ela fez na camiseta dela. Sujou de paçoca tudo. Eu tô segurando isso aqui que eu vou levar. Olha o corporal. Olha ali. Paçoca tudo no short. E ela pegando as migalhas. Filha, já passamos pelo caixa, vamos embora? É sempre assim, gente. Ela fica voltando e querendo pegar as coisas já que passa pelo caixa. Mas a gente não vai pra praia hoje, filha. Você tem em casa. Vamos levar outro dia? Então deixa aí, depois outro dia nós pega. Tá? Tá bom, daí a gente pega esse, tá? Então vamos. Gente, a Giovana não para um minuto. Olha onde ela foi parar agora. É assim todos os dias que a gente vai no mercado. Não mexe, não pode? Dodói? Não, Dodói. Então foi esse, gente. Eu gravei rapidinho pra vocês terem ideia de como que é a nossa rotina. E quer falar alguma coisa? Vamos mostrar que eu tô com fome. A gente nunca gravou vlog assim, então, tipo, eu não sei se ficou legal, gente. Vou tentar melhorar nesse quesito. É, também, assim, interagir com vocês, tá? Mas é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo. Dá tchau, filho. Giovana tá querendo fazer arte. E é isso. Beijo, gente.